Wah, dia emang gak punya sih. Punya dia. Thank you.
falar nada hoje não. Hã? Não falar nada hoje não. Tá bem. Não vou falar. Tá com frente não? Não, não tem demais. Pô, você tá doido? Entendi. Hã? Tá bom? Pô, tá lá. Chakra. Papa, press one, yeah? Nice! Break! Alhamdulillah! See? I'm looking at it.
Jeffrey follow. Good. I thought I was gonna get back to you. I was like, thank God he followed.